Queridos amigos da TVR, que alegria estarmos juntos no ar Programa em Pauta. Olha só motivos maravilhosos para você não sair daí. Recebo aqui André Ribeiro, arquiteto, que irá falar da revista Habitare. E na sequência, o talento, a voz bonita de Dani Caruso e os acordes de Chechel Vieira. Portanto, não saia daí não. Programa em Pauta está no ar. Da Mad Dog Blues do ar, Programa em Pauta. Meu abraço carinhoso a você que nos acompanha aqui pelo canal 23 da NET em Sorocaba e Votorantim, canal 26 da NET em Itapetininga, Itu, Salto, Porto Feliz, Tietê, Monte Mor, Elias Fausto, Rafa e Capivari. Grande abraço, obrigado. E também aos nossos espectadores da internet da grande rede, sejam bem-vindos, super abraço mesmo. Agora, falando em abraço e região, olha quem eu recebo aqui, nosso amigo André Ribeiro, arquiteto. Seja bem-vindo, André. Tudo jóia. Prazer tê-lo aqui, viu? Prazer é meu. E eu quero aqui aproveitar e dar um abraço também aos seus pais, a dona Tiana e o seu Salvador. Posso dar um abraço neles para eles? Claro, pode mandar. Por que motivo você também é o diretor hoje da revista? Habitare. Habitare. Há quanto tempo a revista Habitare existe? A revista impressa existe há 15 anos. A revista? No mercado. E como é que surgiu essa revista tão bonita, 15 anos? Meus pais viram que faltava, né, uma revista do segmento na região, há 15 anos atrás. E aí eles começaram devagar e hoje a revista é o que é, né, no mercado da arquitetura. E o que essa revista fala? Fala de tudo, de decoração, arquitetura, construção, tudo para inspiração, para quem está construindo, reformando, para os arquitetos também. Ambientes internos. Ambientes internos, jardins, externos, tudo da arquitetura. A revista, ela tem assim uma diagramação, a revista impressa muito bonita. Mas você, eu falei do papai e da mamãe, porque você agora vem nessa geração. E a revista vai sofrer uma mudança. Conta. Exatamente. Desde o início de 2017, a revista digital, a revista Habitare agora é 100% digital. Isso traz mais flexibilidade para o leitor, mais com um conteúdo em tempo real, coisa que na Habitare era mais engessado, porque ela era bimestral. Então, de dois em dois meses, a revista vinha e a expectativa das pessoas. Exato. Agora, ela fica bimestral? Como é que fica agora? Então, não. Agora o conteúdo dela vem diariamente. Todo dia no portal da Habitare tem conteúdo novo, relevante, inspiração, informação sobre a arquitetura da região e do Brasil todo, decoração, tudo para construir e reformar. E hoje, eu até quero mais uma vez aqui voltar aos seus pais e parabenizá-los. Você é jovem, então você deveria ser bem adolescente, jovem já, jovenzinho, quando eles tiveram essa ideia. Sim. Hoje virou tendência. Hoje nós temos todas as emissoras quase com programas de televisão voltados a esse segmento. Então, na época, eles foram bem pioneiros. Sim, então, na época que lançou a revista, não tinha quase nada no mercado relacionado a isso, pelo menos aqui na região. E foi bem inovador, sim, e deu bastante resultado. Eu até me inspirei na revista, né? Tanto é que eu fiz arquitetura, acho que a revista teve grande influência nisso. E hoje eu sou arquiteto e agora eu estou
tentando fazer essa nova etapa da revista Habitare. E como os seus pais têm acompanhado essa mudança também? Ah, eles estão me ajudando sempre, né? Sempre qualquer dúvida eles me ajudam, mas essa etapa eu tô, como eles não acompanharam tanto essa mudança para o digital, né? Então eu que estou por trás, assim, tentando fazer tudo que eu posso, mas sempre que eu preciso eles me ajudam, sim. Você é arquiteto, vivendo esse idealismo, essa mudança, mas é uma revista também que abre espaço para todos os seus colegas arquitetos. Ah, claro. Então, a gente tenta valorizar sempre o profissional, divulgando sempre os trabalhos da região e do Brasil todo, tentando favorecer de todas as formas e também os fornecedores, lojistas, todo mundo está dentro da revista sempre de alguma forma. E qual o público? Você que tem, já estão pesquisando, qual é a pessoa que fica aguardando, aguardava a revista impressa e agora vai navegar aí e observar mais o site? Então, o pessoal que aguardava a revista impressa a cada 2 meses, hoje pode ter acesso diariamente ao conteúdo, né? É mais quem está construindo, reformando, ou então quem só gosta do assunto mesmo, gosta de arquitetura, ou até os profissionais, estudantes. Acho que todo mundo mesmo que tem interesse em qualquer coisa do assunto, ou só que quer reformar, é bem interessante. O nosso portal tem tudo para esse público. E agora, lógico, como todo programa de entrevista e... é um tema que as pessoas em casa ficam ainda mais quando vem um arquiteto. O que tem de tendência hoje? Qual que tem novidade hoje? Eu pergunto agora sobre a revista. A revista que muda da versão impressa para a versão online, versão digital. Que novidade o leitor pode encontrar? Com a Você revista. Pode anunciar alguma coisa com a revista? Ah. As novidades da revista. Então, essa parte nova, né, digital, traz a... a possibilidade do leitor acessar em qualquer lugar, pelo celular, pelo computador, pelo tablet, informações e inspirações, diariamente conteúdos novos e com profissionais da região e de todo lugar. E vocês têm a condição na revista hoje também de ter a opinião do leitor? Tem espaço que ele possa estar colocando, estão pensando nisso? Então, a gente tem já um espaço de comentários no site, nas matérias e nas publicações, mas a gente ainda está aprimorando isso, a gente tem novidades aí que até o final do ano a gente vai tá conseguindo colocar no ar já, mas hoje já consegue sim comentar nas matérias. Porque hoje as pessoas buscam muito mais qualidade, equilíbrio com o meio ambiente, uhum, e harmonizar o espaço ao tamanho das famílias, que tivemos várias mudanças. Há um tempo atrás, só para dar um exemplo, as casas sempre tinham local para aquela pessoa que trabalhava na casa. Hoje as coisas estão diferentes. Hoje as pessoas talvez, até eles mesmos, façam as tarefas do lar e tal. Tudo isso dá para... as pessoas têm comentado com vocês? Vocês têm esse feedback? Sobre as tendências da arquitetura? Isso. Não, sim, claro. A gente tem muita gente que sempre manda e-mail, entra em contato, pedindo matérias, pedindo tendências, pedindo ajuda, para dicas mesmo para casa, e como que está hoje em dia, quais são as tendências. Sim, a gente sempre recebe pedidos, né? E vocês também têm aquela questão também hoje em dia, as pessoas que buscam economia, querem ter um bom gosto a um preço justo. Ah, também. A gente tem vários tipos de matéria. Tem desde matéria de ecologia, matéria de decoração e matéria de dicas de decoração para sem gastar muito. Tem todos os tipos de matérias no nosso portal. E as mesmas pessoas que participavam aqui, uhum, na revista impressa, uhum, as mesmas pessoas que davam sua opinião, os arquitetos, os colunistas, tudo, continuam na versão online? Sim. A versão online, ela... está bem parecida com a impressa. Quer dizer, o conteúdo que a gente tinha na impressa está bem parecido na digital. Só que a gente está sempre tentando aprimorar e colocar mais coisas e atingir um público maior e cada vez melhorar. Quem quiser acessar e ter conhecimento da revista Habitare... é revistahabitare.com.br. Tem também nosso Facebook, nosso Instagram. Acho que é bem interessante. Com certeza. Bastante nossa produção está colocando aí já na tela para você acompanhar, ver. E eu quero aqui... foram 59 edições impressas, é isso? Isso, 59. E agora a versão online. Eu quero parabenizar André Ribeiro, você, seu pai e sua mãe, por essa ousadia e por essa criatividade. Muito obrigado. Obrigado pela entrevista. Deus abençoe. Sucesso cada vez mais. Obrigado. Para você também.
Viu? Tenho certeza que você gostou. Casa bonita, lugar gostoso, estar com a família reunida aí, ó, opção a mais. Entra aí no site, conheça a revista Habitare. Vamos para um breve intervalo e voltamos já. Sai daí não, tá? Olá, eu sou o César Barroso. E eu sou a Patrícia Rizzi. E nós somos os apresentadores do programa Boas Mãos, um programa focado em responsabilidade social. Aqui tem entrevistas, tem reportagens, tem experimentos sociais que são sucesso no mundo todo. E a proposta do programa Boas Mãos é levar você à reflexão, deixar você convencido de que o nosso planetinha é um lugar bacana para se viver. E é um lugar para você acordar todo dia com muita alegria e disposição de fazer o bem. Não perca nosso encontro toda semana. Aqui cabem dezenas de horas de quimioterapia. Aqui, uma estrutura com capacidade para atender centenas de crianças. Aqui cabem os medicamentos de que elas precisam. E aqui cabem você e a sua solidariedade. Participe da promoção Acelera Gepasse. Você ajuda a salvar a vida de centenas de crianças e ainda concorre a um Hyundai HB20 Zero. Compre seu cupom no Gepasse até dia 29 de abril. Toda a renda será revertida para o hospital. Participe! Se você gosta de moda, bem-estar e decoração, convido vocês para assistir ao meu programa. Eu sou Fernanda Minelli e eu vou mostrar para vocês tudo o que está na moda. Programa em Pauta, aqui de volta. Eu gosto desse momento que nós saímos do estúdio e damos um pulinho na região. E aí observamos o que há de melhor. Portanto, confira conosco a Agenda Regional. A exposição fotográfica Retratos em Tempos de Guerra conta com fotos, a trajetória do trabalho da ONG Vídeo nas Aldeias com as etnias guaranis. A exposição acontece no SESC Unidade Sorocaba, é gratuita e está no primeiro andar da unidade no espaço de exposições. A mostra segue na unidade até o dia 11 de junho. Mais informações pelo telefone 15-3332-9933. Em cartaz, no Jardim Botânico de Sorocaba, mostra fotográfica sobre abelhas. Com o tema Abelhas, uma fonte de vida, a mostra conta com obras do fotógrafo Sidney Cardoso no Palacete de Cristal do Jardim Botânico Irmãos Vilas Boas. Os visitantes poderão conferir a partir de sábado, dia 22, até o dia 7 de maio, de terça a domingo, das 9 da manhã às 5 da tarde. Outras informações pelo telefone 15-3235-1130. Conferiu como temos talentos maravilhosos em nossa região. Pessoas que cantam, que encantam, que fazem a arte acontecer. Por isso, sempre valorizando o que você faz, a TVR está presente para divulgar, incentivar, acompanhar e juntos aplaudirmos. Falar em talento, olha quem tenho a honra de receber novamente. Delícia. Dani Caruso. Como vai? Seja bem-vinda. Muito obrigada. Obrigada mesmo.
Bom demais estar aqui. Bom demais. E Chechel Vieira. Opa. O homem dos dedos de ouro aí, do acorde, do sorriso prateado. Da cabeça boa. Da cabeça boa. Ah. Então, nós tivemos aqui recentemente. Sim. E olha, tenho a honra de tê-los. Que prazer. Sucesso Nossa. Absoluto, Amém. Último trabalho. Amém. Nós ficamos de conversar sobre esse trabalho e está bombando. Sim, temos agora, fizemos o lançamento em outubro do ano passado e o nosso segundo álbum chamado Nem Você, Entre o Céu e o Asfalto. Que Nem Você foi a nossa primeira música Isso. de trabalho. E com tudo, em todas as partes das mídias sociais, digitais agora, sociais. É. Nas redes sociais também, mas em relação ao áudio, nas mídias digitais aí, com tudo. É, a Dani fala isso porque ela também está antenada, ela está na mídia social, está com tudo digital. Está vendo? Está atualizadíssima e o sucesso cada vez melhor. Amém. Está gostando, Chechel? Opa! Tá bom? Esse trabalho... Foi bem legal, né, que a gente produziu com o Rodrigo Castanho, que Sim. é o primeiro trabalho nosso que a gente produziu com um produtor de nome, entendeu? Foi bem interessante, acrescentou bastante coisa. Ele tem trabalhos maravilhosos, é isso? Tem. É, ele fez CPM, Charlie Brown, a música Tropa de Elite, sabe? A música. Uh-huh. É assim, ele é o produtor Sim. da música tema lá. E do filme. É conseguiram... Do NX Zero e tudo. E agora nós. Boa, tá parabéns. Vendo? Obrigada. E vamos dar um abraço também para o pessoal dos figurantes? Sim, para os meninos todos. Vamos lá? Para o Titico, baterista. O Danielzinho Barney, que agora estou falando dele porque ele saiu da banda recentemente. E entrou quem? E agora entrou o Cook Sanches. E o Cook também faz uma participação? O Cook faz, ele toca na banda Pedra Letícia. E famoso já também. Agora temos o prazer de estar com ele agora. E temos o Hamilton, que é no teclado, o maestro Hamilton. E o Chechel, e eu. Ah, e agora chegou aquela hora que falamos bastante, temos que ouvir um pouquinho, claro. Né? A voz da Dani Caruso, que encanta, e aí o som do Chechel. O que vem para nós Vamos aí? Vamos fazer pra então Para Fora, que é desse álbum que nós lançamos, novo. Do novo. Tom Soares, né? Que é do Tom Soares. Dentro desse monte de perguntas que é você, eu lhe adianto, não adianta querer saber. Não há resposta alguma pro mistério que é viver. O silêncio é o único que sabe responder. Só resta por todo amor pra fora, pra gente pôr todo amor fora. A palavra tenta, a fé inventa e crê. A ciência explica, explica e prova não saber. Que escolhas invisíveis decidem por você. Mas quando o desejo deseja, não tem pra onde correr. Só resta por todo amor pra fora, pra gente pôr todo amor pra fora. Olha, Tô quero bem. Falar pra vocês, já tá maravilhosa. Muito obrigada. Não é obrigada. À toa o sucesso. Que bom, obrigada. Dá vontade de querer ouvir mais. Ah, que delícia, pode Primeiro, pedir. Aí houve esse casamento perfeito do ritmo da música Sim. com a sua voz que... Oh, que delícia. Como é que foi a repercussão? Conta pra gente. Foi ótimo. Nós fizemos o lançamento no Captain e tivemos uma divulgação muito boa em outdoor, na cidade, no jornal. Saiu matéria no jornal e lotou a casa, foi ótimo. E aí também, como eu falei, nas redes digitais... E a música digitais. Entrou na rádio. Como? A música entrou na rádio também. Sim, e entrou logo em seguida, entrou na Rádio Ipanema. Ficamos com ela um tempo lá. E é foi sensacional. Eu quero saber mais do que essa estrutura do lançamento, como é que foi a repercussão, assim, dos shows, da apresentação de vocês, das ruas. Sim, como é sim. que cantavam já, pegavam um rio, porque é uma música gostosa. A letra, aí a letra... Que bom. Conta aquela história Obrigada. Que a gente estava tocando do bar e o cara falou igualzinho da rádio. É. Nós fomos nos apresentar no bar, porque a maior parte do nosso trabalho são os covers, né? Uhum. Nosso trabalho do final de semana, do dia a dia, tanto evento fechado quanto os bares aqui na cidade. E logo depois do lançamento e a música tocando na rádio, nós fomos fazer uma apresentação num bar, no final de semana, e aí eu cantando essa música com o Chechel, o cara, no caso, estava de costas para nós, e toda hora ele virava assim, e comentava alguma coisa aqui, virava e comentava.
E aí depois, na hora que nós passamos para ir embora, ele falou assim, essa música é de vocês? Ele falou, é, nossa, tá na rádio, não tá? Ah, eu falei, sabia que era ela, sabia. Dizendo que tava igualzinho, nós cantando falar, ali. Ele, nossa, igualzinho da rádio? Da rádio. Ele falou, não, é a gente mesmo. Tá sendo fantástico. Já que é igualzinho da rádio, eu queria ouvir mais alguma coisa de vocês. Claro, vamos fazer mais uma então. Aqui nossa, ninguém é perfeito que a do álbum anterior. Ninguém é perfeito. Essa é uma música que o pessoal mais gosta do nosso show, assim, né, Dani? É, que a dá... mais linda, eu acho. Sabe, um dia tudo irá passar tão depressa que não vai perceber. E depois, quando tudo terminar, você tentará entender, entender quantas coisas erradas você fez, entender o quanto foi egoísta, entender quantas pessoas você magoou e quantas deixou feridas. Bom demais. Tô mais. Muito pedacinho. Bom. Obrigada. Vamos aproveitar aqui, já chegando ao fim do programa. Sim, poxa. Entrevista vida. Gostosa. Passa rápido, né? Volta de novo, né? Delícia. Fala um pouquinho dessa questão dos vídeos que vocês soltam, que vocês lançam aí toda Sim. quinta-feira. Como é que é isso? Então, nós temos o nosso canal no YouTube, Os Figurantes mesmo. E nele nós temos um projeto, uma ideia de toda terça-feira lançar algo autoral. Tanto música, quanto também vamos começar a colocar uns vídeos ao vivo, porque o pessoal gosta de bastidor, né? Make-off. Exato, é mostrar legal. Ensaio, gravação, essas coisas todas. Então, tudo que for relacionado ao autoral, na terça-feira, e cover na quinta. Então, toda quinta-feira um vídeo nosso, com os meninos, cada dia um contrabaixo, depois voz e violão, e depois a banda toda. Cada quinta é um formato diferente. Com a gente lança um cover que nós gostamos. Facebook. E... Facebook também. Os Figurantes tem a nossa página Os lá. Os Figurantes. E o site, osfigurantes.com.br. Vai ter acesso a esse material. Sim. Digitou Os Figurantes. Instagram e tudo mais. Tem no Spotify, tem tudo também. Estão conectados. Muito. E fazendo sucesso. Amém. Agradeço imensamente. Muito obrigada. Dani Caruso. Eu que agradeço. Obrigada. Por essa voz, por esse talento, por Amém. Esse sorriso. Obrigada. Por esse jeito. Obrigada. Super, Chechel. Muito obrigado. Um abraço. Valeu. Obrigado por estar aqui novamente, tá bom? Muito obrigado. E quero que volte cada vez mais saboreando o sucesso da vida. Só chamar. Cantando e encantando, tá bom? Ah, que delícia. Obrigada. Grande obrigada, abraço. Obrigada, viu? Pra você também. Desse jeito, desse modo, com essa música, ponto final na edição de hoje do Programa em Pauta. Até a próxima, se Deus quiser. Agradecemos o carinho, o talento de cada um que está acompanhando conosco e vibrando porque nós temos de bom em nossa região. Até o próximo, se Deus quiser. Continue com a boa e bela programação da TVR, a TV que mais cresce na região, porque faz com amor e com carinho. Gente, obrigado. Obrigada. Vamos encerrar o programa com esse cenário bonito, ouvindo um pouquinho mais da Dani e do som do Chechel. Obrigada. Estranho seria se eu não me apaixonasse por você. O sal viria doce para os novos lábios. Colombo procurou as Índias, mas a terra visto em você. O som que ouço são as gírias do seu vocabulário. Estranho é gostar tanto do seu all-star azul. Estranho é pensar que o bairro das Laranjeiras satisfeito sorri quando chegou ali e entrou no elevador. Aperto 12 que é o seu andar. Não vejo horas de te encontrar.